Marcelo veio a primeira vez visitar, tinha um interesse em dar alguma coisa nova, né, para esse. Eu achei, nossa, super interessante. Nossa, fiquei muito motivado, fiquei assim empolgado com a ideia, apesar de tanto tempo ter trabalhado aqui, ter construído. Lógico, a gente tem um sentimento de saudade. A ideia que foi vinculada a esse lugar, eu basicamente abracei essa ideia, gostei, apesar de já poder ser aposentado, né? Já passou algum tempo, ainda tenho a vontade de ficar aqui muito mais tempo para poder ajudar, poder colaborar em alguma coisa que eu possa. Esse prédio da Unicamp já viu muita inovação surgir. Dos anos 80 até os anos 2000, o Laboratório de Plasma do Instituto de Física foi o local onde surgiram avanços científicos e muitos pesquisadores deram início a grandes carreiras. Funcionário da Unicamp desde esse período, o Sancler viu tudo isso de perto. A gente tem diversos alunos e professores, doutores e alguns já aposentados, colaboradores em toda a região do Brasil, né? É um espaço que produziu muito. A novidade é que as portas, que até há pouco tempo estavam fechadas, vão voltar a abrir. E o Sancler vai poder ver de novo a inovação sendo produzida no local em que ele guarda tantas lembranças. Para mim foi muito interessante e muito bonito. Eu vi o projeto e adorei o que vai ser feito nesse local, né? O antigo galpão vai ser a sede do Plasma, um espaço onde os alunos vão poder tirar ideias do papel e enriquecer seus processos de formação com os chamados projetos espontâneos. A gente está montando um espaço que a gente quer que seja gerido pelos próprios estudantes, onde eles possam fazer coworking, que tenha prototipagem rápida, que tenha impressoras 3D, que tenha lugar para eles se reunirem, fazerem palestras, reuniões, ou seja, um espaço vivo dentro da universidade, para a universidade. Algo que tem algumas boas universidades no mundo, eu não conheço nenhum lugar que tenha aqui no Brasil, e será uma novidade. E a gente está investindo realmente muito para que esse espaço seja inovador, diferente e muito aproveitado e utilizado pelos estudantes. Que era simplesmente fazer um espaço de coworking, né, nesse edifício que estava disponível, acabou virando uma coisa muito maior. Acabou sendo criado um programa de projetos estudantis espontâneos, que é para incentivar os alunos a desenvolverem projetos do seu interesse, que os motivem, que faça com que eles possam aplicar os conhecimentos que eles estão tendo na graduação e também em conjunto com alunos de pós-graduação e também de maneira interdisciplinar, né, sem limites de só os alunos da engenharia, só os alunos de determinada área, mas de uma maneira bem interdisciplinar. E simulando também um ambiente de trabalho, que é o que eles vão encontrar quando eles saírem dos cursos. O Plasma vai contar com espaço de coworking, espaço maker com impressoras 3D, fresadoras e equipamentos de corte a laser, salas de reunião, estúdio de gravação e áreas de convivência. Infraestrutura que favorece projetos como o do Felipe. O doutorando pesquisa a aplicação de robôs em construções, tudo projetado com a ajuda de impressoras 3D. O que eu percebi em todo esse processo foi que eu tive, na verdade, muita sorte de ter esse acesso a esse tipo de tecnologia aqui. Comparando até com outras pessoas da Unicamp e de outras faculdades que não tiveram acesso a esse tipo de tecnologia, eu percebi que consegui me preparar muito melhor em termos de tanto do mercado até em termos de pesquisa também. Então consegui, hoje em dia eu estou desenvolvendo uma pesquisa que ela é uma pesquisa de ponta no Brasil, não tem quase estudo sobre braço robótico em arquitetura, e isso só se deu realmente porque eu tive acesso a essas ferramentas desde o início.
As discussões para a criação do Plasma vêm desde 2018 e os alunos participam de forma ativa, em comissões que dão forma ao projeto e reuniões abertas para que mais estudantes possam se envolver. Possibilidade é a palavra que define isso, assim, vai ser um lugar que vai abrir muitas possibilidades. Não só pela tecnologia que vai ter lá, mas principalmente pelo encontro de pessoas de diferentes cursos. Eu acho que o diálogo que vai acontecer entre as pessoas é muito importante. E às vezes, assim, a gente está no espaço da universidade, acho que é o espaço propício para surgirem ideias, mas a gente está muito restrito à nossa caixinha, esse nosso roteiro acadêmico. E qualquer espaço, qualquer iniciativa que dê margem para fugir um pouco disso, eu acho muito importante. A diferença que tem é muito grande, até da mentalidade, do que eu consigo fazer, até onde eu consigo chegar. Às vezes as pessoas param em ideias iniciais, falando, ok, eu não vou fazer isso daqui porque eu não tenho essa tecnologia, eu não sei como produzir, eu não sei como fazer. Com um espaço como o Plasma, a gente vai conseguir dar para toda a comunidade da Unicamp e fora da Unicamp também, esse apoio para eles conseguirem produzir tudo. Então acho que vai ser realmente algo fundamental. Pois é. Como você viu no início da reportagem, as imagens e entrevistas foram feitas antes da pandemia do coronavírus. Exatamente uma semana antes da Unicamp decidir suspender as atividades presenciais. A pandemia pegou todo mundo de surpresa e com o Plasma não foi diferente. Então, para saber como é que está o andamento do projeto, eu conversei com a professora Gabriela Celani e com alguns alunos envolvidos no Plasma. Eles me contaram que o andamento das obras foi mantido, mas algumas coisas precisaram ser revistas. Com relação à obra, assim, eu tinha feito um planejamento para que a gente tivesse um acompanhamento muito próximo da obra pelos alunos. Então, a gente tinha até colocado, já tinha até posicionado um container na frente da obra. Inclusive, a Amanda até ajudou a pintar parte desse container, né? A gente fez um logo bonito lá na frente do Plasma, esse container, e ele ia ser uma espécie de quartel-general dos alunos na frente da obra, para que os alunos lá tivessem um local para se reunir, para ir acompanhando a obra. A gente faria uma visita semanal, etc., para os alunos irem acompanhando e podendo dar mais sugestões, etc. Então, com a pandemia, isso foi completamente cortado. Apesar deles não poderem acompanhar as obras de perto, a participação dos alunos continuou ativa de forma virtual. Tanto que eles conseguiram o segundo lugar no Campus 2030 Challenge, um concurso realizado pela Agência Universitária da Francofonia, que envolveu cerca de 250 equipes. E com a participação desse... que a gente acabou participando, né, nesse ano do Campus Challenge, e a participação nesse desafio fez com que a gente, de fato, se reorganizasse, tomasse uma estruturada mais precisa no projeto, né, porque a gente tinha que apresentar para um grupo de jurados e tal, então acabou levantando muita questão e acabou muito agregando, direcionando um pouco do espaço para esse lado das metas de desenvolvimento globais que a ONU, as SDGs que a ONU está propondo. Os alunos também estão trabalhando no resgate da memória do antigo laboratório de Plasma, como é o caso das memórias do Sinclair que você viu no início da reportagem. E olha, as artes que eles estão preparando para ilustrar o prédio estão ficando bem bonitas. Aqui tem um quadro que já tem um personagem que eu costumo usar bastante nas minhas produções. É muito legal que as pessoas veem várias coisas nesse pássaro. Às vezes vê fênix, às vezes vê outro tipo de pássaro. Enfim, ele gera muita imaginação. Eu acho isso muito legal. E ele com certeza vai fazer parte. Já está na proposta inicial, ele já está incluso e a gente está fazendo umas alterações para a proposta final do mural. Tem, como é uma pesquisa já de muito tempo, é uma área de pesquisa que já caiu um pouco de moda, assim, não é uma tecnologia que se usa mais, ela já tem seus frutos, assim, então dá para acompanhar, agora em retrospecto, dá para ver do início da pesquisa, da ideia, de como eles queriam montar o laboratório, o que eles desenvolveram e até onde chegou a pesquisa, e a tecnologia que eles desenvolveram lá, e é retomar toda essa cronologia que eu propus. Não deixar o espaço ele vai ser desmontado, mas o que ele produziu não vai ser esquecido. Essa é a ideia do projeto. E você que é universitário também pode participar da construção do Plasma. Eles estão selecionando projetos para instalar um parklet em frente ao prédio. As informações do concurso estão no site plasma.unicamp.br. E olha, não é preciso ser aluno da Unicamp para participar.
mas o edifício em si, a gente acredita que até o final de setembro deve estar pronto. Então, final de setembro, até talvez meados de outubro, a gente provavelmente vai fazer uma espécie de uma inauguração simbólica do edifício, ainda sem a possibilidade dos alunos entrarem, porque a gente ainda não tem atividades presenciais, mas pelo menos algum evento simbólico para mostrar que o espaço está pronto, né, está só esperando a gente ter as condições sanitárias para começar a receber as pessoas. Agora é torcer para que a gente possa aproveitar o quanto antes o espaço Plasma e toda a inovação que ele vai poder proporcionar para a gente. No podcast do Repórter Unicamp, você confere na íntegra o bate-papo que eu tive com os integrantes da equipe do Plasma. Inscreva-se no nosso canal e acompanhe a Unicamp nas redes sociais.